Sabemos o que é honra. Sim. Professora Maricota se esqueceu de ensinar pra todo mundo aqui, inclusive pra gente, que teve guerra pra caralho pra garantir a independência do Brasil. Isso não é ensinado.
São as chamadas guerras da independência. No Nordeste, couro comeu, morreu gente pra caralho. Nós estamos surpresos pra caralho, a gente realmente não esperava isso aqui. Obrigado mesmo, obrigado mesmo. Esse foi o primeiro show do Armada! Tenho que agradecer muito o Silvio da Open the Road, o Gustavo da Overload, o Luiz do Fã Clube do Sabaton. Luiz, obrigado, se não fosse você, não ia rolar pra gente aqui. We would like to thank our Viking Brothers from Sabaton! Cobra vai fumar, meu irmão. Quero agradecer muito a nossa equipe técnica, o pessoal que salvou nossa vida aqui. O Anderson, o Humberto. O quê? O grande Rafael Zeferino, do Audio Fusion Studio. Se não fosse você, a gente também não estaria aqui, meu irmão.